Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Hoje é quinta-feira, dia 22 de junho, e eu quero compartilhar com vocês o meu dia. Na verdade, eu quero focar em mostrar para vocês como é que eu concilio a minha rotina, trabalhando fora, né? Na verdade, para fora, porque eu trabalho de home office, com as demandas de casa, com as leituras, com o exercício físico, com tudo isso. Então, vou levar vocês aí comigo por esse dia. Eu falei bastante sobre essa dinâmica da casa no vídeo de 5 conselhos para noivinhas e recém-casadas que eu postei. E eu acredito que esse vlog vai ser uma maneira de mostrar isso um pouquinho mais na prática. Eu já fiz um vlog nesse mesmo estilo há um tempo atrás, mas foi bem no comecinho do ano passado, se eu não me engano. E aí, agora tem toda uma nova configuração. Eu tô grávida no finalzinho da gestação, eu tô fazendo uma maratona de trabalho para poder ter uma licença maternidade, então eu acho que vai ser muito legal compartilhar isso com vocês. E aí, aproveitando que eu tô aqui, acabou de chegar um pacote de edições Vida Nova. O Pedro começou ali, tirou ali só a nota fiscal, mas ainda tá fechadinho. Eu ia abrir, aí eu pensei, por que não abrir aqui no vlog, né? Então, vamos ver aí o que foi que chegou de edições Vida Nova. Deixa eu ter cuidado aqui, né, para eu não me ferir. Então, temos aqui a caixinha. Nossa, veio num pacotinho. Gente, pera, veio bastante coisa. Veio assim, olha que bonito. E aí veio com esse selo da Vida Nova. Deixa eu ver aqui certinho. Chegaram novidades de edições Vida Nova. Tem uma cartinha aqui falando sobre o lançamento. Nossa, eu já vi um lançamento aqui que eu fiquei bem animada. E aí tem alguns marcadores. Aí nós temos aqui dois livros. O primeiro deles é um que eu já tinha visto o livro em inglês mesmo, já tinha visto que eles iam traduzir naqueles spoilers que eles dão no começo do ano. Só pelo título, Os Prazeres de Deus, se você tivesse que chutar um autor, com certeza você chutaria John Piper, né? E aí nós temos esse aqui também, que eu achei muito interessante: Dinheiro, Dívida e Finanças, Perguntas e Respostas Fundamentais. Um guia para a educação financeira, bem interessante mesmo. É uma perspectiva cristã, né, sobre esse assunto. E eu já vi por aí, né, esse livro, e ele tem bem essa questão de perguntas e respostas mesmo. E aí veio, ai, gente, adoro brindes, adoro mimos. Veio aqui uma caneta, eu tenho várias canetas de edições Vida Nova. E aí aqui na ponta tem um marca-texto. Ai, gente, amei demais. Coisa muito útil aqui para leitores. E tem a caneta do outro lado. Então, gente, eu fui pro mercantil, mercado, supermercado, como vocês chamam aí na sociedade, com o Pedro. A gente fez as compras pra quinzena. A gente tem gostado bastante de fazer nesse esquema. Eu amava ir toda semana pro supermercado, mas agora tem sido muito melhor pra gente fazer as coisas aí, e comprar as coisas por quinzena. E aí, agora são 11h19, tô olhando aqui pro relógio, e eu tô na função do almoço. O que que eu gosto de fazer pra me ajudar no dia a dia, para equilibrar bem rotina de vida de dona de casa e também o meu trabalho fora, né? E as outras coisas que a gente faz. Eu gosto de deixar coisas pré-prontas. Eu não faço marmita, eu não congelo comida. Eu vou congelar comida para o puerpério, vou começar a fazer isso em julho, no comecinho de julho. Mas, por enquanto, o que tem funcionado bastante para nossa rotina é deixar coisas pré-prontas. Vocês viram aí que eu tava fazendo um arroz. Aí eu sempre faço, quando eu vou fazer arroz, quando eu vou fazer alguma proteína, eu sempre faço para 2 dias, 3 dias. Quando eu vou fazer alguma proteína, geralmente eu faço uma, deixo uma outra pronta para o dia seguinte, deixo uma outra marinando para eu fazer, colocar no forno ou na air fryer no dia seguinte. Então eu sempre vou adiantando. Quando eu vou para a cozinha para cozinhar, eu penso o que que eu posso adiantar e aí eu já vou fazendo tudo isso.
Eu já tenho um esquema mais ou menos definido aqui em casa, né? Eu tenho um cardápio e aí eu vou, eu defino, né, os pratos desse cardápio semanal e aí eu vou pré-preparando a cada vez que eu vou para a cozinha fazer alguma coisa. Isso não quer dizer que eu passo todos os dias cozinhando, muito pelo contrário. Eu fiz esse arroz que dá para hoje, para amanhã e para depois e aí eu já não vou mais precisar fazer isso. Eu tenho proteína já feita que eu fiz ontem, uma carne moída enquanto eu limpava a cozinha. Então é sempre assim, eu vou sempre adiantando as coisas. E tem dias que eu simplesmente não cozinho, só esquento o que já tá pronto e tal. Hoje eu só fiz um arroz, né? O que a proteína que eu vou fazer, né? E as saladas já estavam prontas. Eu vou mostrar pra você. Então eu tenho aqui um peito de frango e aqui também tem coxinha da asa. Tá meio feinho assim porque tava na geladeira, né? Tá meio ressecadinho porque tava na geladeira, mas aí eu vou já dar um jeitinho para finalizar isso aqui e a gente vai misturar essas duas proteínas, né? Peito de frango e a coxinha da asa. E aí, uma coisa que eu sempre faço toda vez que eu vou pra feira comprar vegetais, legumes, essas coisas, eu higienizo tudo. Então aqui tem rúcula já higienizada, eu seco, né, naquela centrífuga de alimentos e depois eu coloco tudo bonitinho aqui, né? E aí fica com papel toalha, dura muito, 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 dura horrores na geladeira. E aqui tem uma cenoura já ralada, e essa aqui vai ser a nossa salada, cenoura com rúcula. Então, como eu disse, eu penso num cardápio semanal, e aí eu, quando vou separar um tempo para cozinhar, né, eu penso, nossa, hoje de tarde é o dia de focar aqui na cozinha e tal, nas refeições. E aí eu já faço o máximo de preparos que eu posso. Isso me adianta muito tempo. Tipo, a gente chegou agora, 11 e pouco, do supermercado. Se eu ainda fosse pensar no almoço do zero, descongelar uma carne, picar legume, esse tipo de coisa, o almoço ia sair super tarde. Pelo menos se eu fizer dessa forma, né? Sai bem tarde. Mas deixando tudo isso pré-preparado, nossa, super flui. Então o plano agora é esquentar e finalizar esse almoço, deixar a cozinha limpa, a louça do almoço toda limpa, para no turno da tarde eu focar no trabalho, porque como eu disse, eu tenho uma maratona de trabalho para adiantar. Então o meu plano é esse. Eu tenho Pilates marcado para as 2. Não sei se eu vou conseguir ir, porque eu tô cansada, tô bem cansada e fazer compra me cansou bastante. Eu tô nesse estágio aí da gravidez em que tudo que eu faço me cansa. Aí eu tô pensando se eu falto hoje e vou amanhã de manhã. Mas como o meu plano é me exercitar 3 vezes por semana e eu já fui 2 essa semana, eu tô no lucro, né? Tenho que focar aí no trabalho, que é uma coisa super necessária também. Agora são 10 para as 2 e como eu disse, eu achava que não ia pro Pilates, né? Realmente não vou hoje. Eu escolhi ficar em casa e começar a focar logo no trabalho e ter assim a tarde inteira e entrar pela noite trabalhando, porque eu tenho bastante coisa de trabalho para fazer.
Para quem não sabe, eu trabalho produzindo conteúdo para rede social, para as redes sociais de outras pessoas, né? Eu não faço isso só para mim mesma, digamos assim. Então, eu estou adiantando posts e conteúdos e demandas de trabalho para eu poder ter minha licença maternidade. E aí, hoje, eu tenho que fazer alguns posts, tenho que marcar reunião, tenho que fazer o planejamento do mês de julho, desse cliente. Ele vai ter um lançamento assim bem grande. Desse cliente, e aí eu preciso fazer o planejamento dos posts do mês, considerando esse lançamento, né? Fazer uma agenda mesmo de lançamento, e aí é isso que eu vou fazer hoje: fazer post e lidar com essas burocracias, digamos assim. Essa parte do planejamento eu amo fazer, amo mesmo. E aí, o que é que eu quero fazer? No intervalo desses trabalhos, eu volto para a cozinha e dou uma organizada lá, eu já lavei a louça do almoço. Como eu já comentei aqui com vocês, eu não faço tudo todos os dias, mas, né, lavar a louça, o basicão ali, manter a casa em ordem, cada coisa no seu lugar, isso sim eu procuro fazer todos os dias. Então eu chego no lugar já, tirando as coisas que não são daquele cômodo, colocando as coisas no lugar e tentando sempre manter a louça limpa, as coisas em ordem. Isso me ajuda muito a não precisar fazer tudo todo dia. Porque se a gente deixa tudo espalhado, parece que a casa está sempre uma bagunça e aí a gente tem a necessidade de ficar limpando constantemente, né? Então, ter essas pequenas atitudes de manutenção me ajudam a poder focar no trabalho também, e é isso que eu vou fazer agora de tarde. Deixa eu atualizar vocês aqui do que aconteceu nessa tarde. Agora são 15 para as 5 e minha tarde de trabalho foi levemente prejudicada pelo meu computador que começou a desligar do nada. Na verdade, ele já vem fazendo isso há um tempo, só que hoje ele não ligava de jeito nenhum. E eu preciso do meu computador para trabalhar, eu trabalho com ele, não tem como eu fazer pelo celular e tal. Então, passei um tempo aí esperando ele ressuscitar e graças a Deus ele ressuscitou. Olha, esse bicho é um guerreiro, ele deve ter uns 7 anos, 8 anos quase, e ele tem que durar pelo menos mais um ano, né? Nem me venha computador com essa história aí de quebrar, ele tá aqui do meu ladinho. E graças a Deus consegui voltar aí ao meu trabalho. Agora eu já fiz um pouquinho do planejamento que eu comentei com vocês, do planejamento dos próximos posts, de acordo com a proposta do cliente, de acordo com o que ele quer, né, para o próximo mês. E também já fiz alguns dos posts mesmo, reuni algumas ideias, estava buscando aí imagens que combinassem aqui, que dessem certo com os posts que eu quero fazer, imagens do banco próprio do cliente, estava colhendo aqui algumas referências também, alimentando meu banco de referências. Então, passei a tarde aí nessa questão de execução dos posts e também de planejamento e também buscando inspirações. Agora eu vou fazer uma pausa, vou fazer um mingau de aveia para eu tomar, e meu café da tarde vai ser um mingau, né? E aí depois eu continuo aqui o meu trabalho.
Oi, gente, vocês estão vendo minha espinha aqui? Dei um oi pra ela, dá um nome pra essa espinha. Ai, ai, agora são 7h33, terminei o meu trabalho externo, né? Tô cansada, nossa, como cansa a mente, viu? Mas eu foquei aí a tarde inteira e graças a Deus deu pra fazer muita coisa, adiantar bastante coisa mesmo. E agora eu vou voltar aqui pro meu turno da casa, né, da cozinha. Mas tem pouca coisa pra eu fazer. Como hoje foi mais puxado, assim, essa parte do meu trabalho fora, né, de fora de casa, eu não separei o dia para fazer mil coisas, para varrer casa, passar pano, limpar banheiro, esse tipo de coisa, né? Porque senão eu ia morrer. Então eu vou fazer só mais algumas atividades aqui na cozinha, né? Lavar a louça do café da tarde, que a gente foi comendo de tarde. Quero higienizar alguns legumes. Eu quero lavar essa louça que foi do café da tarde, guardar essa daqui que tá limpa. Vou limpar o fogão. Ali tá uma frigideira que o Pedro usou. Então, eu vou deixar isso aqui tudo limpinho, né, pra cozinha dormir limpa, a pia, né, o fogão, a cozinha no geral dormir limpa. Vou também adiantar algumas coisas de amanhã. O almoço de amanhã já tá feito, né, que eu fiz arroz para hoje, para amanhã e para depois. Aqui eu tô só colocando queijo no seu devido lugar, que a gente fez compra e comprou esse pacotão aqui de 1 quilo de queijo já fatiado. Aí eu vou higienizar essas cenouras, vou higienizar essa alface também pra gente ter salada pros próximos dias. Então, vou deixar isso aqui higienizando enquanto eu lavo essa louça e limpo aqui o fogão. E depois disso, eu vou me encaminhando para descansar e finalizar o dia. E aí, gente, eu acabei de tomar banho, tô aqui pronta para dormir, mas antes de dormir, né, o meu ritual aí de encerramento do dia inclui planejar o dia seguinte. Então, eu tô aqui com o meu planner, porque, gente, de verdade, para conciliar qualquer coisa aí na sua vida, se você precisa equilibrar vários pratinhos, organização e planejamento é fundamental. Então, além de planejar o meu dia de amanhã, eu tô aqui planejando também o meu cardápio do final dessa semana e também da semana que vem. Por quê? Porque eu só consigo fazer aqueles pré-preparos que eu comentei com vocês se eu tiver em mente o que que eu preciso cozinhar. Então, se eu não tiver essa organização prévia, eu não consigo fazer nada na minha casa. Eu preciso ter uma noção de como é que tá a minha casa, do que precisa ser limpo, do que precisa ser lavado, né? Então, mesmo que eu não faça tudo todo dia, eu já repeti isso mil vezes aqui para vocês, eu preciso ter essa noção do que tá acontecendo e o planejamento é fundamental para isso. Mas agora, depois de fazer esses planejamentos, eu vou dormir, desligar o celular, deixar o celular longe, vou ler meu livrinho, vou relaxar e vou ler até dormir. Agora são 20 para as 10. Geralmente eu deito para dormir assim umas 9h15, eu deito para dormir bem cedo e aí fico lendo até pegar no sono. É um ótimo ritual do sono para mim, porque minhas noites já estão meio difíceis, né? Acordando várias vezes para ir no banheiro, às vezes algum desconforto por causa da barriga, não acho uma posição confortável. Então eu preciso me ajudar nessa questão do ritual do sono, né? Eu gosto de deitar ali antes das 10 com meu livrinho na mão para poder ter esse momento aí de relaxamento. E é nisso que consiste o meu ritual aí de encerramento do dia. Eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar nesse dia. Comentem aqui embaixo o que que vocês querem ver nos próximos vlogs. Até o próximo vídeo. Deus abençoe você.